Se o seu quintal parece uma selva, imagine morar na selva de verdade, a floresta amazônica. Preparado para ter sua mente explodida? Então vem com a gente. A floresta amazônica cobre mais de 5 milhões de quilômetros quadrados. Isso é maior do que toda a Europa Ocidental. É o lar de uma a cada 10 espécies conhecidas na Terra, incluindo botos cor-de-rosa e até árvores que andam. Algumas plantas daqui podem curar doenças, enquanto outras ainda são um mistério total para a ciência. Quer respirar melhor? A Amazônia produz 20% do oxigênio do mundo, mas ela também está desaparecendo rápido, cerca de um campo de futebol por minuto. Então, da próxima vez que você respirar fundo, agradeça à Amazônia. E vamos fazer a nossa parte para protegê-la. Deixe seu like para mais curiosidades selvagens.